buraco de caminho. Não sei como é que o meu irmão perdeu isto. Olha para o pneu. Eu já não tinha tração, não tinha nada. Eu já vinha pelos dedos a bater. Anda que não vais pagar mais! Queres bota a mão? Tu não tens pé aí, estás fodido! Vê se metes a traseira atrás, ó Jorge, para depois em cima dela. Ei, sujei-me a todo! Opa! Olá, tens assistência agora, pá, não fiques mal! É isso! Opa, esta merda!